Oi, gente linda! No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem um desenho, uma fogueira do arraiá. Se vocês querem aprender, vem comigo! Thank you.
Bem, gente, então ficou assim o desenho. Olha que fofo que ficou e bem fácil de fazer. E se vocês gostaram, deixe seu like aqui embaixo, comenta que vocês estão gostando desse tipo de vídeo, compartilhe em suas redes sociais. Fiquem com Deus, beijoca, tchau, tchau.